Ai, até que enfim cheguei na casa da Melissa. O que você está fazendo aqui, seu cafajeste? Me deixou prenha grávida aqui e nunca mais veio aqui, nunca mais deu um tostão pra sustentar o seu próprio filho. Que vergonha, hein? É, mas eu tenho os meus motivos. Eu sempre dei informações, dei tudo. Tenho os meus motivos agora. Ai, Melissa, para com isso, você já está me irritando. Ai, meu bebezinho lindo, agora eu vou te pegar. Vem com o papai, vem. Vamos tomar uma pepeta, vamos brincar um pouquinho com o papai. Ai. Te peguei. Ah! O que é isso? Por que você está levando meu filho, seu cafajeste? Calma, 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 eu tô aqui, não se preocupa não, eu tô aqui. Ufa, você quer me matar de coração? Agora eu vou brincar um pouquinho com meu filho, eu também mereço, né? Ai, filha, prontinho. Até que enfim, aquele cafajeste que não demos nada pra gente saiu. Ainda bem, filhos, estão me salvas. Vampirinho, agora vamos mamar pra gente sair, pra gente ir pro parque logo. Mama, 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 meu filho vampirinho. Até que enfim, um pouco de paz nessa casa.
Hahaha, olha que me pediu café. Vou dar café envenenado pra essa bruxa. Toma aqui seu café. Nossa, é ele mesmo. Ai, o que ele fez com meu café? Não tô enxergando nada. Cadê meu bebê? Ai, o que ele fez com meu café?